inconsciente. Antes da batida, tá ligado? Cachorro. E aí, galera? RVG Rafa na área, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Mais ou menos, né? Tô meio gripado aí. Mas, vambora lá. Videozinho. E um videozinho que finalmente a gente descobriu o segredo do Dream Team. Eu acho que no Dream Team, o que a gente mais sofre aí é sempre quando tá ajeitando o time, é descobrir, né? A melhor forma de deixar o time com o espírito de equipe o mais alto possível, né? Pra deixar aqui o famoso 100. Esse famoso 100 que está aqui atrás de mim. Aí, ó. E, cara, existe uma fórmula pra isso? Até o momento não existia. Até esse vídeo. Porque agora a gente descobriu como fazer. Eu quero agradecer aí o nosso parça, né? Pra quem acompanha as lives aí, tá ligado? Aí sempre cola na live. Caião Rei do Nargas, que me ajudou muito. Galera, pra fazer esse vídeo aqui, a gente teve que gastar preparador de XP, contratar jogador, contratar técnico que não vai usar. Então, por favor, manos, muito importante, deixa o seu like e manda um salve aí se você vai entender o que, que eu vou explicar. Se você não entender, pode deixar a sua pergunta que eu vou... Mano, todas as perguntas desse vídeo, todos os comentários desse vídeo aqui, eu vou responder. Tá legal? E como assim, Rafa? Como assim? É o seguinte, galera. Existe sim uma fórmula. E essa fórmula é justamente a imagem que eu coloquei pra vocês aí. Opa, depois a gente vai usar uma calculadora. Esta imagem. Como vocês podem ver, 70, 71, 72, isso ali é o stats dos técnicos. Tá, manos? O stat do técnico que tem, por exemplo, contra-ataque rápido. Então, qual foi a base de ideia que a gente usou? Primeiro, tem um texto no site da Konami que diz que os jogadores atingem seu potencial máximo no com a proficiência pelo menos 70 com o técnico. Então, a partir disso aí, foi de onde eu acabei tirando essa fórmula. Então, mano, eu falei, caraca, 70, então se eu colocar todos os jogadores 99 de adaptação com tech 70, vai dar certo? E sim, deu, mano. Bora lá? Agora é a calculadora. Se você for pegar aqui, são 11 jogadores que a gente pode colocar aqui. 11 jogadores, certo? Como vocês podem ver, são 11 jogadores aqui no campinho, tá bom? Então a gente faz 11 vezes 99. Todos esses jogadores com 99 de proeficiência. Deu 1.089. A partir daí, eu falei, beleza. Então a gente vai descobrir agora qual que é a quantidade certa para 71. Como a gente descobriu isso? Colocando um jogador com uma proeficiência diferente até diminuir para 99. Aí a gente usou um jogador proeficiência 98, 97, 96, certo? 98, 97, 96. Quando colocou 95 e depois 94, diminuiu, entendeu? Então, quando chegou em um jogador com proeficiência 95, a barrinha aqui de adaptação do técnico, que é 100, quando colocou 84, ele ficou 99. Aí, opa! Então, quer dizer que é 1.085 o valor máximo. Então, 1.085. Aí, beleza. A gente fez o 7.1. Aí, foi agora, vamos partir por 7.2. Né? Vamos partir pro técnico 7.2. Pegamos o técnico 7.2. Colocamos lá jogadores adaptados 99 com o técnico 72. E começamos de novo a diminuir. Então a gente chegou no valor de 1.080.
Tá. Eu tenho esses valores agora. Então agora eu já tenho um padrão. Porque a gente já pegou esse padrão aí, nesses números. Falei, beleza, vamos fazer o teste, né, galera? Pra ver se esse padrão tá correto. E, cara, estava correto. E se você for fazer a conta, é assim, galera. A cada um de status a mais no técnico, é 4% diferença no valor da proeficiência dos jogadores. 0, 4% não, 0,4. Então, se você pegar aqui, ó, 1.089 menos 0,4%, vai dar aqui um total de 1.084,64. E você arredonda esse número para cima ou para baixo. Como ele passou de 1.084 e mais de meio, então vira 1.085. Foi, ah, legal. Vamos ver. Ah, lá. Aí já. Aí eu falei, então vamos fazer 1.085 menos 0,4%, que foi o valor de diferença que deu entre um número e outro. E de novo, ele dá 1.080,66. Você arredonda para 1.080. Então, 1.080. Foi beleza. Menos. Desculpa, galera. 0,4%. E de novo, 1.075,68. Então, você arredonda para cima. 1.076. E sim, manos. Deu exatamente isso para todos. A gente colocou até o 87, tá? Que você tá vendo aqui do meu lado aqui, né? Que é o 1.013 no 87. No caso, o técnico que eu tô usando aqui, vou até tirar aqui as imagens. O meu técnico que eu tô usando aqui é esse aqui, ó. Olha lá, ó. É o Simeone, né? Do Atlético de Madrid. É o Cristóvão Bueno. E ele tem 85 de contra-ataque. Aqui, ó, 85. Então, eu sei que esse time aqui, eu tenho que ter no total em campo de proeficiência o seguinte número para chegar a 100. 1.023. 1.023. Deixa eu colocar a calculadora de novo. Ah, tem que ter 1.023. E como que eu calculo isso? É simples, galera. É simples. Vamos bora lá? Vou deixar só a calculadora aqui agora. E vou estar mostrando para vocês aqui. Deixa eu só ajeitar essa calculadora de outro lado aqui. Aí, para vocês entenderem como que faz. Aí, eu vou fazer o seguinte. Vou começar a somar os meus jogadores. 96 aqui. Não, 96 não, é 90. Isso. Ó. 90 do Courtois. Mais 99 do Davis. 99 do Upamecano. 80 do Marquinhos. 99 do Romero, 95 do Casemiro, 97 do Fabinho, 99 do Kimmich, 99 do Messi, 99 do Ney e 90 do Lewandowski, que dá um total de 1.046. E vocês lembram na tabelinha até quando que eu posso brincar com esse número aqui? Com ele eu posso fazer até 1.023. Tá? Ou seja, eu ainda posso tirar 23 desses números aqui, tá? Por exemplo, vou colocar aqui um baixinho, que é 80, já vai tirar 10 aqui do Lewandowski, cavalo, que é 90. Continuou. Então eu tenho mais 13. Vamos ver aqui, caras. Aqui eu não tenho mais ninguém que eu posso testar, né? Aqui já vai cair para, ó, 99. Por quê? É 14. Como eu já tirei 10 do baixinho aqui para 99, então, já dá 24. Eu precisaria de um jogador 67. Deixa eu ver um jogador 67 aqui. Lembrança, tem que fazer a diferença do jogador que você está tirando também. Eu acho que eu não vou ter nenhum 67. Preciso de um jogador 67. Por exemplo, um jogador 70. Ele vai manter aqui, ó, um 70 no lugar do Marquinhos. Eu tirei 10 do Romário com o Lewandowski, eu posso tirar 23. E eu posso tirar mais 10 aqui, ó, do Marquinhos para colocar o Lucas Moura, por exemplo, que é 70. Entendeu? E eu posso tirar no máximo 23 no total. Lembrando, é só você começar a somar. Porque assim fica fácil, galera, de você saber, pô, meu time já tem isso, isso
O que que eu preciso? Quanto que eu preciso colocar? Ah, pô, cara, eu não quero colocar um MES 99 por eficiência. Eu quero deixar ele 70. Tem como. Deixa 70 e faz a soma. O texto é muito importante porque ele fala que o potencial do jogador se atinge quando chega a 70, galera. Então é muito importante você deixar o jogador 70. Aí, a gente continua aqui a nossa ideia. Quer dizer, então, Rafa, que se vir o técnico Legend e o técnico Legend for 99, então para deixar o Speed Equipe 100, eu preciso só de ter jogadores com proeficiência 70. Exato, manos. Exatamente isso. Você só precisa de ter jogadores com proeficiência 70. Pegaram a visão? Somente isso, galera. Somente isso, tá? Essa tabelinha aqui, eu vou estar deixando aí o link para você fazer o download, tá? Deixa o download no seu celular, aí no seu computador, porque aí quando você for montar seu time, você já sabe qual que é a quantidade certinha. Tá bom? Manos, deu uma trabalheira esse vídeo, então fortalece no like aí. Pô, compartilha esse vídeo com a galera do seu grupo, com a galera que joga futebol. Tenho certeza que esse vídeo aqui vai ajudar geral que tá jogando futebol, que tá jogando no Dream Team. Tá bom? Desculpa aí, tá com a voz meio arranhada, tá meio que tossindo. É, gripezinha pegou o cachorro que tá foda. Matilha, é isso, tá? Muito obrigado aí pra quem assistiu. Não esquece, vídeo todos os dias, 11 horas no canal. Vou finalizando por aqui. Se você teve alguma dúvida, deixa aí nos comentários que eu vou te responder. E se você curtiu, deixa um obrigado, um salve aí no comentário. E já tamo junto. Fechou, galera? Muito obrigado aí, RVG Rafa. Valeu, favor, é nóis. Fui, tamo junto. Tô ciente. Antes da batida, tá ligado? Tipo, cachorro.